Boas pessoal, eu sou o Gil e sejam muito bem-vindos ao canal Chromie. Malta, hoje como vocês podem ver, iremos dar início a uma nova coleção acabadinha de sair. Panini FIFA 365, a Dragon Chisel e a grande novidade nesta coleção é que veio, finalmente, oh meu Deus, há tantos anos, o Benfica. Depois de quantos anos? Não sei. Como vocês sabem, esta é uma coleção que infelizmente não sai em Portugal. Eu continuo a não perceber porque é que sai tanta bonecada, porque é que sai tanta coisa de animalzinho e depois não sai uma FIFA 365 da Adrenaline aqui em Portugal. Alguém me quer explicar? Boa. Boa pergunta. Bem, como vocês podem ver, hoje iremos abrir o Starter Pack e talvez aqui umas chapinhas aqui das caixas. Eu talvez irei abrir aqui da caixa de 24 saquetas, porque depois eu quero fazer... Claro, um abricolazinho, uma série, digamos, para começar aqui a chamar o público. Tenho uma pergunta para vocês. Como vocês sabem, eu não irei usar o arquivador que está aqui dentro, vou usar um destes dossiês, mas são vocês que vão escolher a cor que vai dar então lugar a esta coleção. Eu tenho aqui dossiês, arquivadores pretos, que eu honestamente acho que o preto é o meu preferido, porque é uma coleção que em si parece escura. Também temos aqui o azul e temos o branco. Malta, por favor, votem no preto. Comentem. Preto, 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 preto. É, tá bom. E se este é o vídeo que te trouxe pela primeira vez aqui ao canal, não te esqueças de subscrever e deixar o like. É assim que eu percebo que vocês estão, de facto, a desfrutar do conteúdo aqui no canal. Se vocês não deixarem o like, o YouTube não vai recomendar. E pronto, vamos cair aqui num ciclo vicioso mau. Por isso, malta, vamos tentar que este início de série bata recordes. A meta dos 500 likes. Eu conto contigo. Pelo menos com os fiéis que eu sei que estão indo desse lado. Bem, como eu vos disse, esta coleção não está à venda aqui em Portugal, mas não é impeditivo para tu começares ainda hoje a tua coleção. Vocês podem mandar vir na Sticker Point estes produtos todos, multipacks, e que hoje limitados, eu tenho os 10 multipacks exclusivos, que está a um preço fantástico na Sticker Point. Temos aqui a caixa de 50 saquetas, cada saqueta custa 1 euro. Há muito tempo que eu não via uma saqueta de Adrenaline custar 1 euro. E tem, claro, o Starter Pack. Utilizando o meu código CANALCHROMIE5, 5% de desconto em toda a santa loja. That's pretty good! E bem, vamos começar aqui a explorar então o Starter Pack desta FIFA 365. Penso que seja a 8ª ou 9ª edição, já nem sei qual é que é a edição desta FIFA 365. Tem então o preço de 12,90€. Traz um arquivador, traz um guia de jogo, traz um game board, duas chaquetas e uma edição limitada que eu honestamente não sei se é exclusiva deste Starter Pack e a gente já irá ver. Temos aqui então 6 jogadores do panorama internacional de futebol que estão aqui presentes. Rafael Leão, Musiala, Alisson, Haaland, Kylian Mbappé e Jude Bellingham está a jogar nas horas. Vamos ver o que está aqui atrás. Está aqui um pouco do design, mas que eu para já não vou falar muito. Vocês poderão ver depois a abertura das chaquetas. Vamos abrir então aqui o nosso arquivadorzinho. Bem, temos então aqui o arquivador que eu não usarei para colocar as cartas, apenas usarei aqui esta folhita que depois irei colocar naquele dossiê que eu espero que vocês escolham o preto. Por amor de Deus, comentem preto aí embaixo, por favor, ok, malta? Vamos ver então aqui o nosso guia de jogo. Isto aqui já agora é um posterzão, como em todas as Adrenalines, vem selo. Como vocês podem ver, isto aqui é a carta invencível com Oblak, Verratti, que já está no PSG, como vocês sabem, Lewandowski e BBD, Virgil van Dijk. Vamos lá então aqui abrir, ver como é que é composta esta coleção. Como vocês sabem, o meu alemão não é o melhor, por isso vou tentar ver aqui o básico e tentar explicar-vos como é então composta esta coleção. Temos aqui então aqui o índice, onde temos aqui as variedíssimas secções que vocês irem encontrar. Eu vou-vos dizer, malta, e isto vou ser o mais honesto possível convosco, eu prefiro a FIFA 365 a nível gráfico a do ano passado. Acho que a minha do ano passado foi a segunda melhor de sempre. Esta talvez recaia sobre a terceira melhor de sempre, porque as outras eu de facto não fui fã, e se eu não fosse fã também desta, não traria aqui para o canal. Temos aqui o design das cartas base, existem cartas bónus, ou então as cartas dos símbolos. Como vocês sabem, isto é um jogo, digamos, tabuleiro em que vocês jogam contra os vossos adversários. Não tenho muito que saber, como eu digo sempre, ataque contra defesa, quem tiver mais, ganha. Vamos avançar aqui para ver o que é que há aqui mais. Temos aqui então os design das cartas, temos aqui a raridade das cartas que existem na coleção. Quanto maior for o, digamos, o número aqui preenchido nessas bolinhas,
mais rara é a carta. Estas são as Fans, que têm então uma bolinha. Power tem 3. As cartas bases têm 0. Bola, como já dizia o JJ. Depois temos cartas Fans, Fans Favorite, os Capitães e os Double Troubles. Esta carta Gavi e Pedri, lindo. Simplesmente lindo. Depois temos aqui as cartas das Club Badge e os Homegrowns. São 20 Homegrowns, jogadores que cresceram então na cantera do clube. Temos os Club Badge, temos então as Power, que honestamente as do ano passado para mim estavam muito, muito melhor. Vamos ver quando tiverem no arquivador como é que ficam. Os 9 Top Keepers, 9 Time Machines, jogadores que estão há muitos anos então na elite do futebol. 9 Rising Stars e depois temos as Giants, como já tínhamos no ano passado, neste caso com um design um pouco mais arrojado. Depois, Top Masters, que são 8, a carta invencível, que é apenas uma. Normalmente a Top Master é a carta mais fácil destas duas categorias juntas. E depois, momentos que são muito, muito difíceis. Posso dizer que o ano passado não me saiu nenhuma, consegui uma troca com um colecionador, que foi a do Kylian Mbappé, mas as outras 4 não tenho nem sequer uma. Provavelmente também são 5, exatamente. E depois temos então as Top Cards de pontuação nesta coleção, desde base até a Time Machines. Aqui uma publicidade ao jogo online, vocês podem descarregar. Malta, peço imensas desculpas, houve aqui uma pequena interrupção porque recebi uma chamada muito importante, mas voltando então aqui ao conteúdo deste guia de jogo, temos então 20 equipas presentes, entre as quais o Benfica, que é então a única representante portuguesa na coleção da Denley. Na coleção de cromos temos 2 equipas portuguesas, Benfica e Futebol Clube do Porto, e sim, teremos aqui para o canal a coleção de cromos. Avançamos para a checklist. Uma diferença em relação, por exemplo, a uma Matchtex, é que aqui temos 20 equipas e todas têm o mesmo número de cartas, ou seja, não há diferenças entre Benfica e, por exemplo, o Barcelona. Todos têm o mesmo número de cartas. Isto aqui é uma coleção composta então por 459 cartas, que eu espero que não seja uma tarefa impossível de fazer. Gosto quando uma coleção é assim um bocadinho difícil, mas impossível não. Bem, malta, vamos passar então para a abertura de algumas chaquetas para ver o design então dessas cartas. Malta, já estamos então aqui no nosso staminazinho com as nossas 2 chaquetas. Como vocês podem ver, temos então para já 2 designs diferentes. Um com o malogrado Paul Pogba, que agora parece que vai receber apenas 2 mil euros. Apenas. Pá, 2 mil euros não é mal, não é? Mas para o jogo da bola é pouquíssimo. Temos Salah, Gundogan, aqui De Ligt, Isaac e Jack Grealish. Vamos então abrir a nossa primeira saqueta, ver como é que é o design das cartas. Ver para já aqui também os rácios. Core são 240, saem sempre, obviamente. Fans, uma por saqueta. Club, uma cada uma e meia. Power, uma a cada 2. Gold, uma a cada 3. Ok. E depois temos então as Top Master, uma a cada 25. E Invencível, uma a cada 50. Ok. Ok, não parece ser muito difícil, à exceção, claro, das Top Master. Vamos ver se nos sai aqui alguma coisinha boa. Vamos começar. E começamos aqui com o design base da primeira carta. E temos aqui Dumfries. Vamos aqui, digamos, explorar aqui um bocadinho antes de avançarmos para as próximas cartas. Temos então aqui, como vocês podem ver, é uma carta base, ou seja, não tem nenhum pontinhos preenchidos. Pontuação de defesa, pontuação de controle e pontuação de ataque. Pensaria até que tinha mais. Temos aqui o nome, o símbolo, aqui a pontuação total. O design é um design arrojado com umas linhas diagonais, principalmente aqui na parte de trás e aqui nas pontuações. Já vimos isto, na 17-18. Não é tal e qual, mas a pontuação também vinha assim numa linha diagonal. Gosto, é diferente. Eu também não quero que a Panini faça sempre tudo vir ao digital com o mesmo, tudo igual. Claro que a do ano passado foi melhor, para mim, talvez outras pessoas poderão gostar mais desta versão. É apenas a minha opinião, e se gostássemos tudo o mesmo, obviamente seria um bocadinho mau. Depois, David Fratese, também do Inter. Já agora aqui uma pequena curiosidade, que voltamos a ter os números por, digamos, por acrónimos. INT 17, este é o INT 9. Isto aqui já é especiais. Não me digam, vem em 4 especiais. Não, não é. Olha o Darwin. Darwin Núñez, do Liverpool, antigo jogador do Benfica. As cores vão sempre sendo, então, do clube que representam. Temos aqui o preto, o azul e um bocadinho branco. E, neste caso aqui, o vermelho e branco, Liverpool.
Será que são três especiais? Pá, isto seria top, metade das cartas especiais. Olha, Rising Stars, temos aqui Elliot Anderson, ano de nascimento, não, exatamente, ano de nascimento, 2002, está fixe, está muito bacaninho, ok, gosto assim do jogador mais aproximado. Depois, Homegrown, temos o David Ranch, do Ajax, estreou-se com 17 anos e 315 dias, gosto aqui deste efeito, ok, pois aqui o semblante do jogador aqui atrás, aqui da cara, aqui em ação. Sim, senhor. E uma coisa boa é que vem junto com as cartas base, também algo muito positivo. E mais uma especial, ok, uma fan's favorite. E temos aqui Jacob Murphy, o médio do Newcastle. Ponto muito positivo para já é que metade das cartas é especiais. E isto aqui, claro, que é logo um chamativo, por exemplo, em relação ao Matchstack, que é uma coisa que está top, mas Matchstacks em 12 cartas temos 3. São três especiais, ou seja, é um quarto da saqueta. Aqui temos metade da saqueta é cartas especiais, pelo menos nesta primeira saqueta. Avancemos aqui para a segunda saqueta. Vamos ver se temos o mesmo rácio de especiais nesta segunda saqueta. Depois iremos abrir mais umas para ver se este rácio se mantém. António Rüdiger, central do Real Madrid. Júnior Messias, do Milan. Aqui outra carta base. Queres ver em 4? Queres ver? Double Trouble de Bodman e Cher, os centrais imponentes do Newcastle. Ele está a fazer um excelente início de temporada. Ok, mais uma carta base. Temos Aronson do Frankfurt. Carta base do Atlético Madrid. E temos aqui uma carta especial de Musiala, Homegrown, 17 anos e 115 dias também. Não é 315. Ok, nesta vieram duas cartas especiais. Eu vou abrir mais umas saquetinhas, que é para perceber, de facto, o que é que a gente pode esperar. Vamos abrir aqui a caixa. Esta é a caixa que a gente também iremos fazer o abre e cola. Vamos abrir aqui mais duas saquetitas. Antes de ver a nossa limitada. Vamos ver se aqui saem-nos três ou apenas duas especiais. Era fixe sair só uma coisinha do Benfica. Para já, Gianluigi Donnarumma, do Paris Saint-Germain. Rubén Dias, o nosso primeiro Tuga. Cartinha linda aqui do jogador português. E o nosso primeiro jogador do Benfica. Aqui está ele, o homem que redefiniu o termo polivalente. Frederik Aujas, aqui está a minha primeira carta do Benfica, o jogador norueguês. Pois, olha, uma Giant de Vini Júnior. Grew up in Brazil with Clube Regato das Flamengo. Sim, senhor, cartinha top. Mais uma carta especial, Club Badge do Frankfurt, ano de fundação, títulos nacionais e títulos internacionais. E mais uma especial, Fans Favorite, de Joshua Kimmich. Três cartas especiais. Vamos ver aqui nesta se vêm duas ou apenas uma. Temos aqui Isai, da Lazio. O jogador do Palmeiras, Luan, Fabian Ruiz. Aqui cheiram que venham apenas duas especiais. Para já temos aqui Paulo Dias, fans favorite do River Plate. Titan de Marquinhos, do PSG. E temos Renato Sanches ainda no PSG. Por isso, esperem então carta de update para Renato Sanches. Vamos abrir mais duas saquetas. Só mais duas. Só mais duas, malta, que eu estou com o bichinho. Estou com o bichinho de abrir. Isto aqui, vocês já sabem, quando o gajo começa a abrir, é difícil parar. É verdade. Para já, parece que temos aqui um padrão que é duas especiais, três especiais. Vamos afastar isto, que é para isto poder focar. Julian Alvarez. Grandíssimo avançado do City. Harvey Elliott, do Liverpool. Fans favorite, Anthony. Não sei se é tão fans favorite. Temos aqui, olha, primeira repetida. Também não posso queixar, porque a outra vem num starter pack, esta vem na caixa. David Range. Temos aqui Magician, de Martin Odegaard, cartinha top. Muito bonita. E temos aqui Cody Gakpo, aqui um bocadinho enervado, teammate do Liverpool. Passemos para a nossa, então, última saqueta antes de vir a limitada.
Temos aqui então o homem golo do Real Madrid, Guendouzi. Homegrown de Dani Carvajal. Captain de Anderson, já não é captain, obviamente. Temos Marcos Alonso e Júnior Messias. E agora sim, vamos ver então a nossa limitada, que é nada mais, nada menos que Eduardo Camavinga do Real Madrid. As limitadas, não vos vou dizer que é das minhas limitadas preferidas, preferidas as do ano passado, mas também não são das piores, ao menos não são na horizontal. Isso é que eu não posso. Isso é que eu não posso, malta. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se vocês gostaram, não se esqueçam então de deixar o vosso mega like. Um grande abraço meu para vocês todos que estão aí desse lado. Fiquem bem. Fiquem por aí. Stay there. Stay tuned. And see ya!